O jogo entre Atlético Tubarão e Figueirense, que seria realizado no domingo de Páscoa, foi adiantado pela Federação Catarinense de Futebol. A partida acontecerá agora, neste sábado, dia 15, a partir das 4 horas da tarde. Os ingressos já podem ser comprados online e presencialmente será vendido a partir das 3 horas da tarde aqui na Vila.